Bom, é isso aí, estamos de volta com mais um Papo nas Estrelas. Hoje a gente vai falar sobre o quarto episódio da segunda temporada de Star Trek Picard, que se chama The Watcher, né, o Observador. E então, esse episódio é basicamente é o desenrolar realmente das histórias que que aconteceram no episódio passado, né? Então, começa imediatamente após, né? E, de um certo modo, a história se divide em dois frontes, né? A gente tem uma terceira história super curtinha ali com a doutora Jurati, mas a história dela é super pequena, que quase que não conta, assim, como estrutura de história mesmo, como que o episódio é dividido em si, né? Fica algumas ceninhas soltas assim só. A história basicamente é o Picard indo até aquele local que eles conseguiram as coordenadas, né? Dentro do cérebro ali da Rainha Borg, e depois com a história da Sete indo procurar o Chris, né? O Cristobal. E, ok, então vamos falar sobre essas duas histórias. Então a Sete e a Raf, elas estão indo atrás do Chris Hughes, né, na polícia, né, e aí existe toda a questão de como que o sistema é lento, né, porque primeiro elas vão procurar na polícia de Los Angeles ali, a polícia não tem nem aquilo no sistema ainda, ele tá entrando, deve estar em transferência e tal, e eles fazem uma piada ali com o nome dele, né, que é Cristobal, né, e eles ninguém entende ali, começa a chamar ele de Crystal Ball, né, bola de cristal, né, então mostra um pouco sobre também essa falta de conexão que existe ali entre a polícia e esses imigrantes, né, a gente não se importa nem de saber o nome deles, né, o que seria um ponto interessante se eles não colocassem logo em seguida a pessoa que vai avisar para elas ali, olha, então, vocês vão achar o amigo de vocês, mas não aqui, vocês precisam ir até o ICE, né, que é o Departamento de Imigração lá nos Estados Unidos, né, vocês precisam até ir até esse departamento, né, do ICE, aqui vocês não vão ter essa informação, né, vocês precisam ir rápido, e esse cara, que é o cara que deveria ter mais empatia ali, entender um pouco mais o mundo dessas pessoas que estão imigrando ali para os Estados Unidos, esse cara também não consegue falar o nome dele, e também os chama de Crystal Ball, né? Então, é aquela piada que se estendeu um pouquinho demais, né? Eles fazem um comentário interessante usando essa dificuldade ali, essa falta de conexão da polícia com as pessoas imigrantes, e depois a pessoa que vai ajudar também não tem conexão nenhuma. Eu acho que deveria ter parado antes, né? Mas enfim. E aí, grande parte da cena delas é uma cena de ação, né? Porque elas estão dentro do... Elas pegam ali, roubam o carro da polícia, né? Pra tentar chegar, e tem o computador da polícia ali, que agora é totalmente interligado. Antes, na cena anterior, não era, né? Mas agora se torna interligado, então ela consegue acesso ali às informações da ICE, né? E tudo bem, eles... E é uma cena de... como aprender a dirigir esse carro antigo, né? Esse equipamento aqui de transporte que é tão primata, né? Primário, que elas não sabem nem utilizar, né? O pessoal acostumado a dirigir carro automático não sabe dirigir carro com câmbio manual, né? Então, basicamente, esse é o tipo de piada. E logo depois se torna uma perseguição, a polícia indo atrás delas e tal. E a cena de ação é divertida, é interessante, é engraçado de ver e tal. Outra coisa que eles... espelham ali duas cenas ali do quarto filme, né, de novo, de volta para casa, né, nessa cena do transporte mesmo, elas se teletransportam ali no último momento, né, espelhando a cena do filme, onde eles entram no elevador, e quando eles chegam no andar de baixo, que o pessoal ali da segurança do hospital vão pegá-los na porta do elevador, eles não estão mais lá dentro, né? Então eles espelham, porque a hora que a polícia vai chegar e pegá-las ali dentro da viatura, elas não estão mais, né? Então tem ali um espelhamento dessa cena do filme.
Outra cena interessante é quando elas pegam um ônibus, né, e elas encontram aquele punk que estava escutando ali música alta, né, e incomodou o Spock, né, e a Seth vai lá e fala, ó, abaixa o volume e tal, não sei o que lá, e ele coloca a mão assim em cima do pescoço, lembrando que uma cena parecida já aconteceu com ele, que ele se deu mal, né, acordou com uma dor no pescoço depois. Então ele, ô, oh, desculpe aí e tal. Achei relativamente engraçado, assim, achei divertido ver eles recriando a cena novamente, né? O que me leva a falar da direção, né, desse episódio e do episódio passado também. No episódio passado eu tinha lido, né, o nome da diretora, Lia Thompson. Eu li o nome, mas não acreditei que seria a Lia Thompson de Volta ao Futuro, né, que fez a Lorraine McFly em De Volta ao Futuro. Eu não tinha, eu achei que era um caso de homônimos, né? Depois eu descubro que, não, de fato é ela dirigindo o episódio. E eu achei a direção dela muito esperta, porque ela realmente consegue pegar essas cenas, que são clássicas ali dos filmes, né? E ela recria cenas com a tomada dela, né? Com o sabor dela ali, o tempero dela, mas fazendo as referências para os filmes de viagem no tempo que existiram dentro do universo de Jornada nas Estrelas, o que é super legal, assim, é super de bom tom, assim, super de bom gosto as coisas que ela faz. Eu achei divertido. Então, mais uma conexão aí bacana, né? Porque ninguém melhor para dirigir os episódios de viagem no tempo, né, do que a mãe do Marty McFly, né? Acho super justo isso. Agora vamos falar rapidamente ali sobre a parte do Picard em si, né? Ele chega e ele chega nas coordenadas que eles encontraram ali no cérebro da Rainha Borg, e nada mais é do que o bar da Guinan, né, na Terra lá no futuro. Achei, de novo, uma daquelas coincidências, né? O Picard não teria percebido que são as mesmas coordenadas que ele conhecia tão bem, né? Eles que estão tão acostumados a ler esse tipo de coordenada, ele não ia bater o olho e já falar, ah, eu conheço o lugar, eu sei onde é que é, né? Enfim, quando ele chega lá, está a Guinan, só que não a Guinan, é uma outra atriz, né? Não a Whoopi Goldberg, é uma outra atriz fazendo a Guinan, o que a princípio causa uma certa estranheza, porque a gente espera que seja a Whoopi, né? Obviamente, né? A Guinan é a Whoopi. E hoje, com esse tipo de tecnologia de rejuvenescer os atores, eu achei que eles poderiam fazer facilmente esse episódio utilizando ali a Whoopi rejuvenescida, né? Só que talvez o custo ou o tempo de produção fosse muito alto, que proibiu que fosse feito. E aí, obviamente, escolhem por colocar uma nova atriz. Dito isso, eu gostei da nova Guinan, né? Da Guinan mais jovem, né? Menos sábia, né? Como ela sempre foi mostrada na nova geração, né? Aquela figura de sabedoria, onde o Picard sempre ia para buscar conselho, conforto, né? Onde ele podia colocar para fora ali o que estava remoendo, o que estava comendo ele por dentro, né? E ela sempre tinha ali os comentários que guiavam, né, o Picard, que norteavam, né, o Picard para o caminho certo, né? Que podiam colocar, olha, então é isso aqui que está acontecendo. Que tal se você olhar sob essa perspectiva? E aí abrir os olhos do Picard para novas possibilidades, né? Essa personagem da Guinan não está formada ainda, né? É uma Guinan mais inexperiente, é uma Guinan que ainda luta ali com os próprios problemas internos, que tem as suas dificuldades, tem os seus problemas e tem as suas decepções com as coisas, né? Ela é uma pessoa que está decepcionada com a Terra, com a humanidade, né? Então ela tem que lidar com essa decepção, com essa frustração do mundo que ela está ali, que ela gosta das pessoas, mas ela fala, olha só o que estão fazendo com tudo isso aqui, né? Então, mais uma vez aí, a produção usando a narrativa da série para falar sobre os problemas atuais que estão sendo enfrentados pela humanidade hoje em dia, né? Isso Star Trek sempre fez, talvez de formas um pouco mais sutis em encarnações anteriores, e nessas encarnações mais novas aí de Jornada, sempre mais explícitas, né, com menos sutileza, assim, mais na cara mesmo o que está sendo feito. E eu acho que é uma questão de opção, é uma questão de
tom é uma questão de gosto, né? Então tem pessoas que vão aprovar e tem pessoas que não vão aprovar esse tipo de abordagem aí, então sempre vai ter a discussão aí sobre como que abordavam esse tipo de tema antes e como que abordam esse tipo de tema hoje em dia. Aí cabe uma questão de gosto. Como técnica em si, como roteiro escrito, eu não achei um roteiro ruim, achei um roteiro que ele cumpre a função dele, ele faz o que ele se prontifica a fazer, né? E coloca ali as referências necessárias para situar a série dentro de um universo maior, dentro de um escopo maior, inclusive com algumas referências ali que eu encontrei com Cidade à Beira da Eternidade, quando eles estão ali doando umas coisas para aquelas missões de rua, né? Então eles estão também em como aquela missão que o Kirk encontra a Edith Keeler lá em Cidade à Beira da Eternidade. Falando rapidamente em Cidade, será que eles vão criar ali uma história para o Cristobal Hughes com essa médica, né, que ajudou ele, meio que um Cidade à Beira da Eternidade? Porque eles estão ali, talvez, preparando ali terreno para existir um possível romance entre os dois nessa temporada. Será que é isso que eles vão fazer e depois ele vai ter que se separar de alguma forma muito dramática, né, dela? Talvez seja isso. Vamos ver o que vai acontecer. Obrigado por me aturar por mais um episódio e nos vemos no futuro.